Olá, queridos. Graça, paz, prosperidade sejam da parte de Cristo. Olá, queridos, tudo, graça, paz, ah, veio. Tava querendo ver o áudio aqui da abertura e não vi. Tudo bem com vocês, gente? desculpem o atraso. Hoje está corrido. Material aqui a gente está com um tema muito profundo e ao mesmo tempo com muita coisa para falar, muita coisa para fazer e a gente aqui está numa correria. Aqui literalmente a galera toda gripada, o Lucas gripado, o João com, com com suspeita aí de gripe ou talvez até Covid, a Ziane gripada, eu ainda nesse estado aqui que vocês estão vendo, porque eu tenho que dar uma descansada para poder. Curar direito, que senão não vai curar nunca, mas estamos aqui porque temos um compromisso com vocês, vocês têm um compromisso com a gente, nós estamos juntos com vocês. Quero agradecer a Deus pela vida do Marco Antônio Vieira, foi um primeiros a chegar. Deus abençoe também Mari Carvalho, e Joana Dark, Dani Coelho. Deus abençoe a Neiva Ledesma. Deus abençoe, cadê meu óculos? Deus abençoe, Joana Dark Moraes. Deus abençoe a cada um de vocês, Gisele Santos, Alvina Constantino. Deus abençoe, Lori Paz, Rena e Adriana Alves, Claudinha, Cirina Advocacia, Joana Gomes, Carlos Peçanha, Silvana César. Deus abençoe, Andreia Alves, Kepler. Deus abençoe. Andréa Cross, Maria Mônica Silva, Deus abençoe, Ana Cruz, Cíntia Fonseca, Elisângela Dias, Deus abençoe, Silvana Suzarte, Deus abençoe, uh, Kátia Silene, Deus abençoe, Mari Carvalho, Deus abençoe, Célia Lima, Deus abençoe, Hélio Santos, Sidney Lefredo, Lamara Gomes, Joana Gomes, Deus abençoe Rosana Oliveira, seja bem-vinda aí, membro há 22 anos, olha, <laughs> brincadeira, 22 meses. Uh, Deus abençoe Cleide Virgens, Fernando Oliveira, Telmo Fernandes, Maria Gouveia, Amanda Carvalho, Deus abençoe a cada um de vocês, vão chegando, deixando like, gente, o like é importante para nós. Ontem chegamos é, em casa, já eram quase quase não, já eram 11 horas da noite. Saímos de Florianópolis às 3 da tarde. Chegamos bem a Campinas, mas em Campinas foi prova. Campinas foi prova, viu? Eu tentei, inclusive, eu não consegui em Campinas fazer uma transmissão. Precisava passar uma transmissão para vocês. Vou passar no canal de Zé Maurício, gravei, precisava. Precisava fazer uma live, não consegui. Gravei, falei vou mandar então e não consegui fazer o upload no canal José Maurício. Então pode aguardar que eu vou terminar o que eu comecei. Só que aí já cheguei bem cansado já à noite o corpo já vai perdendo aquela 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 capacidade de lutar, né? E a gente tem que descansar. Então Deus abençoe, tá bom? É, por isso, nós não tivemos a resenha ontem no horário que era devido para nós. Mas eu louvo a Deus por sua vida, louvo a Deus porque você está aqui acompanhando conosco, sempre nos ajudando, tá bom? Campinas, isso. É, igreja Ministerial, Paz do Senhor, pastor, mas eu quero fazer mentoria, sim, amém. Glórias a Deus. Depois a gente procura aqui, a Josiane, tudo que vocês pisarem de curso, alguma coisa assim, sempre no 99210-6828. Né, é, o, é os nossos telefones de comunicação do canal. Sempre deixo à vontade para vocês buscarem aqui, estarem conosco, mudar isso aqui. Atualizada é isso. Só vocês aqui procurarem no 9910828, Todas as informações de cursos que vocês precisarem, quiserem, tá bom? E nós agradecemos. Hoje é aniversário da Marilza. Marilza, Deus te abençoe. Daqui a pouco eu vou fazer os aniversariantes aqui. Então, já coloca a Marilza no meio aí, se não tiver. Tá bom, gente? Uh, deixa eu botar o um corte, isso. Nós estamos ainda nessa correria, Deus abençoe, Juliana Santana também, meu aniversário foi sábado, Ô, Juliana, Deus te abençoe, querida, um beijo, um abraço, Deus abençoe sua vida. Antes, gente, de eu começar qualquer coisa aqui, deixa eu também fazer uma lista de agradecimentos aqui, quero agradecer o pastor Paulo Ricardo, Pastora Vilma, esse casal abençoado, com seus filhos, o Pedro Paulo e o Felipe, foram, é, foram eles. O pastor Paulo, ele é o responsável estadual, né? Ele é o coordenador estadual de intercessão aí de, de, de Santa Catarina, fala Florianópolis, é a capital, Santa Catarina. Estivemos ali no, no bairro Saco dos Limões, em Floripa, na ilha, né? E foi uma bênção, foi três dias de bênção, três dias de graça, três dias de Senhor derramando poder. Muitos irmãos, quero agradecer os irmãos que vieram de Curitiba, Chapecó, irmãos que vieram de vários lugares, pessoas que vieram conosco, é, de várias localidades, irmãos que eu não lembro o nome agora, mas recebam um abraço, trataram a gente com tanto carinho, com tanto amor, com tanto zelo. Muito obrigado pelo carinho de vocês, obrigado por estarem lá. Foi, foram três dias, né, quase três dias de bênçãos, eu tenho certeza que Deus. É, operou maravilhosamente na vida de, dos irmãos, operou maravilhosamente na vida de vocês. Então, agradeço ao pastor Paulo Ricardo, agradeço à pastora Vilma, sua esposa, que benção, pastora Vilma, ao Pedro Paulo ao Felipe, meninos abençoados, dois metros, um já vai fazer basquete. Menino grande, rapaz, o Felipe e o Pedro Paulo, mas muito boa gente, esses meninos, viu? Também agradeço ao pastor Narciso Parisotto e a missionária Noeli, que são as pessoas, né, que são o presidente. Da Quadrangular, presidente estadual ali, né? É o responsável, é o, é o presidente estadual da Quadrangular é, no estado de Santa Catarina. Então agradeço a Deus por, pela confiança, né? Primeiro confiar no pastor Paulo, depois em nós. De estarmos ali levando conhecimento para sua denominação, para sua igreja. Também aí quero agradecer ao Lucas e a Natália, que foram bênçãos para nós lá, que nos ajudou, levou, trazia, fazia tudo. O Guiamara que estava lá tocando, Deus abençoe o casal também. A Franciele Santos, que a Ana pediu, o pastor Ana pediu para dar um recado. Pra, por favor, fala o nome da Franciele, porque ela foi muito boa para mim, ela foi gente boa, ela foi a igreja é muito boa, a igreja é muito amorosa, a igreja é uma igreja com muito carinho uma igreja que nos recebeu com carinho, com alegria. Então, Deus abençoe a cada um de vocês, tá? E também mandou um abraço aqui pro Ricardo, o manezinho da ilha. Ricardo, um abraço, meu amado. Deus te abençoe também. A Nela, né, que é sua esposa, que tá sempre aqui também conosco. Nós agradecemos a Deus, adoramos a Deus pela vida de todos vocês. Obrigado. Ao povo de Santa Catarina, obrigado ao povo do Paraná, ao povo do Sul que esteve aí nos ajudando, que esteve aí conosco. Nós agradecemos a Deus por cada um de vocês, tá bom, gente? Muito obrigado. Foi um tempo maravilhoso, um tempo de graça, é... um tempo muito abençoado nesse momento. Então, nós vamos aqui também ver os nossos aniversariantes para gente partir para o tema que é o mais importante para nós nesses dias. Peço aos irmãos que, por favor, sei que é um delay, mas. Queridos, mantenham-se du, du, duas dois recados. Cadê os cadê os aniversariantes daqui, Josiane? Ah, sim. Hoje tem. Hoje tem aniversariante. Tá aqui, ó, A opção de aniversariante aqui, ó. Aline Paiva. a opção de gente aniversariando aqui. Glória a Deus por vocês. Deus abençoe a cada um de vocês. E. A Marisa Alves, isso, Marilsa Alves tem mais aqui, alguém mais aniversário aqui, ontem foi aniversário da minha sobrinha Malu, um beijo do tio o tio vai para te levar pro shopping pra gente comprar presente tá, é porque o tio tava em trânsito, mas amo você minha sobrinha, amo vocês minhas sobrinhas, né a Maria Luísa e a Ana Lúcia, Deus abençoe, Dudu e Juju também lá em, em Curitiba mas são já grandões, mas o Titi ama também. Deus abençoe vocês. Um abraço, tá, Malu? Por mais um ano de vida. Titi vai dar um pulinho enfim. rapidinho, daqui ali, né? Juiz de fora, duas horinhas. Titio vai para dar um abraço em você e comer um bolinho contigo. Deus abençoe. A cada, um, a cada aniversariante, Deus abençoe tremendamente a vida de vocês, tá bom, amados? Amados, nós vamos direto ao assunto. Agradecimentos, eh, amenidades, eh, avisos. <coughs> Voltamos aos cursos. Pastor, você vai. Claro que eu vou continuar dando os cursos. Peço perdão, pessoal, aí, porque realmente é, uma das coisas que eu tenho falado agora com os irmãos nesse tempo é que a gente voltou a fazer agenda e estou revendo algumas coisinhas, como eu falei para vocês, alguns cursos vou diminuir. Porque, infelizmente, não tem como eu ficar aqui fazendo um curso para 20, 30 pessoas quando eu tenho muitos compromissos para assumir. Então a gente fechou aquela questão, como uh, que eu falei para vocês, de batalha espiritual no mundo espiritual, ajudar vocês a verem na graça, mas pedir para vocês deixar o nome. Vocês se lembram disso? Deixo o nome com a Josiane. Se tiver mais de 100 pessoas, eu prometo a vocês ficar três meses com vocês aqui, falando sobre a graça, direitos da graça, tribunal de Deus, como requerer tudo isso. E hoje eu vou dar uma pinceladinha para vocês através da nossa resenha. A nossa resenha sempre traz o um entendimento, lembrando disso, a nossa resenha sempre traz o um entendimento é, do que nós precisamos viver e às vezes não vivemos. Deixa eu ver aqui que eu estou só buscando no computador aqui, gente. Aquilo que precisamos viver, às vezes não vivemos. E é importante que a gente busque isso todos os dias, gente. Não tem por onde correr. Deixa eu botar aqui, vai entrar. Não. É importante que todos os dias a gente viva o melhor de Deus. Agora, para viver o melhor de Deus, gente, a gente precisa querer andar com Deus. Não dá para correr, não dá para você deixar. É, é, que isso seja uma realidade. Isso precisa ser uma realidade da nossa vida. Viver o melhor com Deus significa entender como Deus quer que você ande. E aí nós temos várias escolas escola de propósitos, nós temos as oficinas, nós temos cursos, as mentorias e muito mais. Só que isso é importante para a sua vida quando você é, tem a intenção e quer de todas as formas verdadeiramente buscar a presença de Deus, o reino de Deus, a sua justiça e saber que as demais coisas serão acrescentadas às suas vidas. Tá bom, gente? Gente, deixa o like, por favor. Muito comentário, tá bom? Muito comentário importante. Os comentários nos ajudam muito. Este canal, infelizmente, está na sombra. Né? Ele está na sombra por uma série de coisas. Fico mais apertado agora. Eu não vou falar hoje de algum para não desviar o assunto, mas vocês estão vendo aí as pessoas sendo... É, como é que eu vou falar? Deixa eu, eu tô usando a palavra aqui para não, não, não ficar com, com, com o vídeo. Mas vocês estão vendo as pessoas sendo aí é, revisitadas pela Tina, né? Pela Tina, não. Pela Vivi. A Vivi está revisitando todo mundo. É isso? Vivi revisitando todo mundo. Eu acho legal que falaram assim, olha... É, legal não, né? Modo de dizer. Não... Serão duas visitas, duas, serão duas visitas da Tina, você vai receber duas visitas da Tina, e talvez a terceira visita da Tina, mas isso vai, ó, isso vai sanar o problema aí na sua vida, tá? Ah, isso vai sanar o problema na tua vida, pode deixar. <laughs> Tem estado aí que tá na quinta visita uh, da Tina, e a Vivi continua vindo. E a Vivi continua vindo. Gente, pelo amor de Deus, só cai nessa quem for, tonto, medroso, covarde. Desculpe, eu, eu, eu não sei se eu estou hoje um pouco sem paciência, mas não dá, não, cara. As pessoas não estão vendo. Eu, eu tenho gente na minha igreja que trabalha na área de saúde, tomou todas, porque foram, foram, foram obrigados a tomar todas as, as providências, né? Recebeu a, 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 a visita das tinas e novamente está com a Vivi em casa. Tá bom, virou arroz com feijão. Então, esse negócio de achar que vai ficar bem, que vai ficar curado, e que vai se dar bem, e que. Esquece. Mentira. Está provado agora por A mais B, que a gente não é da teoria da conspiração e que não funciona. Por quê? Há que fazer um estudo pragmático mais profundo para saber que nem todas as pessoas <coughs> estarão sendo. Hum... Estarão sendo é, visitadas pela, pela vivi da mesma maneira que outros e dois a tina tem um problema sério a tina ativa comorbidades né a tina ela vê sujeira na sua casa a tina ela repara né, os problemas que você tem internamente então ela vai ela ela, ela vai ela vai contando para todo mundo que você não lava o banheiro que você não lava a louça gente quem tem ouvidos ouça aí entendo o que eu quero dizer a tina é, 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 ela acaba piorando a sua casa se a Vivi, quando chega na tua casa. Ah, Bruna Carla, bobeira, cara. O pessoal tá querendo pegar alguém pra bode expiatório. Bruna Carlos não falou nada demais. É normal. É porque tá na mídia, o pessoal fica fazendo podcast de o que, que você come de quando na corda. O que, que você come. Por isso que eu não gosto desses programas. Não assisto, gente. Com todo respeito carinho. Não assisto. Não assisto. Não assisto. Não, não me interessa. Eu gosto de Bíblia. Eu gosto de muito espiritual. Eu gosto de conversar com anjo. Eu gosto de expulsar demônio. Eu gosto de revelação. Entendeu? Eu gosto de fazer culto, eu gosto de adorar, eu gosto de ler Bíblia. Ficar assistindo entrevistinha de Bruna Carla, nada contra a Bruna Carla, mas sabe, entrevista com não sei quem, entrevista com... Ah, só dá nisso aí, ó. Valeu. Entendeu? Infelizmente, só dá nisso aí. O pessoal vai estudar a Bíblia. O negócio tá ficando feio. Estufa o zóio, crente. Mas aí, aí crescem as polêmicas. Ah, Bruna Carla entrou nessa, coitada. Aí... É complicado. Mas vamos trabalhar, gente. Vamos, vamos, vamos para o nosso. O nosso aqui tá pronto. Como invocar a justiça de Deus? Ah, rapaz, que eu vejo de crente aí que quer é justiça, que pede justiça. É assim, pastor. Como é que eu faço? Como é que eu faço para invocar a justiça de Deus? Antes disso, Amado, deixa eu pedir uma ajuda a vocês. Se você quiser nos ajudar aí no canal, a gente está ampliando essa semana, vai a gravação dos adolescentes, graças a Deus, né? O último equipamento que precisava chegou hoje, tá lá no Correio para a gente buscar, que é o divisor, do, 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 divisor de, de áudio né, deles, para eles poderem se ouvir. E nós estamos pedindo a vocês, se puder, quando puder, e não podendo, também fiquem em paz. Nos ajude pelo QR Code. Dê oferta que você achar que é necessário, que você quiser. Não posso ofertar, pastor, para mim está complicado Amém. Deus te abençoe. Seja parceiro, ajude a gente uma vez por mês. Você nos ajudou, você nos ajuda e o canal fica de pé, porque não dá para contar com o YouTube. Nós, infelizmente, não podemos contar com a plataforma. A plataforma já nos elegeu como um dos, talvez centenas ou milhares de canais que são inimigos deles inimigos do status quo, do 666. Então a gente fica numa situação meio complicada, tá bom? Então vamos vamos ao nosso ao nosso tema de hoje, que é o mais importante, como invocar a justiça de Deus. Como é que eu invoco a justiça de Deus? O que, que é a justiça de Deus? Para isso, nós precisamos é, recorrer à Bíblia para variar, né? A Bíblia, opa, perdão, para variar a Bíblia. Mas buscar em primeiro o reino de Deus e a sua justiça e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Que essas coisas? Jesus quando falava, é só uma alusão, tá gente? Só que eu diga que eu sou idólatra, que eu estou usando a imagem de Jesus, estou, estou idolatrando. É só uma foto, uma ilustração, um illustrator, só isso. O que ocorre conosco quando falamos de justiça? Primeiro temos que entender o que é justiça. Justiça é uma ação que visa a equalizar reparar e punir Sabe? justiça vem para equalizar, colocar as coisas no seu devido lugar, dizer o que é certo e o que é errado é, fazer menção dos direitos e deveres que cada um tem na relação das coisas que devem ser os dez mandamentos o que eles fazem são mandamentos que prezam dar equalidade ou equalização, equidade retidão à propriedade a, ao bem, ao respeito, à ética moral, então, e com relação a Deus também. Então, vamos lá. O problema é, é que a gente quando pensa em justiça na nossa cabecinha sul-americana, na nossa cabecinha de América do Sul, de terceiro mundo, a gente tá tão, a gente tá tão depredado, moído, roubado, satirizado, satanizado, perseguido, enganado. A gente tá tão, Porque, na cabeça da gente, justiça fazer justiça para nós é fazer vingança. E vingança não é justiça. Nunca foi. Vingança, nunca foi justiça. A gente tem que tomar muito cuidado, o devido cuidado, para não achar que vingança é justiça e justiça é vingança e por aí vai. Na verdade, há em nós que é... há em nós uma, uma, uma necessidade de saber trabalhar com a justiça divina. Mas para eu saber trabalhar com a justiça divina, qual eu muitas vezes peço como cristão, eu preciso entender o que é, de, o que é justiça humana e o conceito de justiça como um todo. Então eu vejo muita gente você ai assim, ah, pastor eu preciso de justiça eu quero que Deus faça justiça mas em que sentido O que é justiça para nós O que é para nós uma, uma, uma ação de justiça de Deus você quer justiça de Deus mas o que você espera de Deus quando você fala que quer justiça de Deus o que você espera o que você acha que Deus vai fazer quando você falar que quer justiça você acha que Deus vai te dar o que você quer? O Deus vai fazer o que for necessário. Você vai fazer, você acha que Deus vai fazer o que você precisa? Ou você acha que Deus vai fazer aquilo que é importante ser feito? Há coisas que a gente precisa entender primeiro antes de buscar. Então, o que é justiça? O que é a justiça? Porque se Deus não perdoou os anjos que pecaram, mas havendo os lançado no inferno, os entregou às cadeias da escuridão, Ficando reservados para o juízo, e não perdoou ao mundo antigo, mas guardou a Noé a oitava pessoa, o pregoeiro da justiça, a trazer o dilúvio sobre o mundo dos ímpios, e condenou à destruição as cidades de Sodoma e Gomorra, reduzindo-as a cinza e pondo-as para, para, para exemplo. Aos que vivessem impiamente, e livrou o justo Ló, enfadado da vida absoluta dos homens abomináveis. 2 Pedro 2, 4, 7. Pela fé, Noé divinamente avisado das coisas que ainda não se viam, temeu. E para a salvação da sua família, preparou a arca, pela qual condenou o mundo e foi feito herdeiro da justiça, que é segundo a fé. Vemos aqui em destaque: palavras juízo, justiça, pregoeiro, eh, condenação. A nossa cabeça com relação à justiça sempre traz um, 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 no portfólio a palavra condenar, né? Condenar, ajuizar. Mas o que é justiça? Justiça é justamente, primeiro, investigar o que é certo e o que é errado. Sabe? E nós temos que tomar cuidado que a justiça de Deus não opera de qualquer maneira. Como é que funciona isso? A justiça de Deus não opera de qualquer maneira. Uma das coisas que temos que aprender: não há justiça de Deus, não há é, a justiça de Deus conforme nós queremos. Ela vai operar conforme ela tiver que operar. Por que eu tô falando isso? Porque há pessoas que elas pensam assim: ah, eu vou pedir justiça. Mas que justiça? O que, que você entende que é justiça? Onde você acha que é justiça? Pedir justiça com ira? Portanto, meus amados irmãos, todo homem seja pronto para ouvir, tardio para falar, tardio para se irar porque a ira do homem não opera a justiça de Deus. Então eu vejo as pessoas querendo justiça porque tá com raiva do vizinho, porque acha que o patrão fez isso, porque acha que é irmão, cunhado, tio, a tia. Preste atenção, justiça não tem a ver com sentimento, justiça tem a ver com retidão. E às vezes pedimos. Por isso que Deus não faz certas justiças para a nossa vida, porque, na verdade, nós não fazemos justiça, queremos ser justiceiros. E o justiceiro, na verdade, não tem nada a ver com o que é justo. O justiceiro é aquele que se vinga a sua. A, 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 a sua maneira, na verdade são milicianos entenda, é, não existe miliciano no, na igreja não existe ministério da milícia de Deus não existe ah, Deus levantou justiceiros em nome dele não existe, não existe se a justiça de Deus opera na sua equidade a justiça de Deus opera na sua retidão e a justiça de Deus opera sem raiva se você tá com raiva de alguma coisa a justiça de Deus não vai operar enquanto você estiver irado com raiva, querendo vingança a compreensão aqui, não adianta você buscar justiça de Deus se você estiver com raiva, se você estiver irado, se você quiser vingança, a justiça de Deus não vai operar. Eu digo isso porque eu vejo muito crente querendo que Deus seja justiça nas suas vidas, que Deus seja justo juiz, supremo juiz, porque essa pessoa, ela entende que ela está sendo prejudicada e que ela precisa reter ou reaver seus direitos ou aquilo que ela entende, só que não funciona assim. Você vê o agora, você vê o que está acontecendo nesse exato momento. Deus vê o todo. Deus analisa o teu processo, vamos colocar essa linguagem assim, né? no sentido processual. Deus ele analisa o teu processo como um todo. Você vê a situação do que está acontecendo agora. Agora, na vida, a vida não é só os dias que passaram, os dias que estão aqui, os dias que virão. A vida é um todo. As suas ações geram reações inversas e proporcionais, assim como a lei elementar da física, né? Deus diz através de Paulo: o homem, é, o homem não se engane, Deus não se desencarnecer, de aquilo que ele plantar certamente colherá. Há pessoas que estão sofrendo injustiça agora, mesmo sendo justas, porque estão pagando por injustiças que fizeram no passado com outras pessoas. Você não entende isso, porque para você é norte é norte, sul é sul, Rio de Janeiro é Rio de Janeiro, Bahia é Bahia, né? Goiânia é Goiânia, é Rio Grande do Sul, Rio Grande do Sul. Para você, você entende assim: não, são lugares diferentes. Para Deus tudo é Brasil. Deus não vê região, Deus vê o local. Deus assim, diz assim, para mim é Brasil. Você é carioca, você é baiano, você é, você é, você é, você é do Sul, se é do Centro-Oeste. Para mim tudo é brasileiro. Entenda, Deus como olha para você, ele não vê se foi ontem, anteontem, daqui a três anos, a seis anos, se foi dez anos atrás. Ele fará justiça. E a justiça de Deus significa colocar as coisas no lugar e não se vingar. A igreja ela não entende isso. Infelizmente ela não consegue ver a justiça de Deus e as pessoas não conseguem ver a justiça de Deus sendo manifestadas porque elas entendem que a justiça de Deus é uma vingança ou é uma, uma ação onde Deus tem que fazer algo no sentido pessoal para uh, dar aquela pessoa ao, ao requerente, né, ao que está pedindo ao, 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 ao intercessor ou aquela pessoa que entende que precisa ser daquela forma e elas ficam a maioria das pessoas ficam frustradas porque eles assim, poxa, Deus não está fazendo justiça. Então vamos compreender como é que funciona. Primeiro que é amplo o contexto. Você pedir justiça de Deus, a justiça de Deus não trabalha só no hoje. A justiça de Deus ela vai, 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 vai atualizar talvez prerrogativas assim, de coisas do. Por exemplo, o Brasil precisa. O Brasil, por exemplo, o Brasil foi roubado por Portugal. O Brasil foi vilipendiado por Portugal, Inglaterra, uh, em algum momento pelos pelos holandeses o Brasil ele foi é, é, abençoado em algum momento com algumas coisas mas foi muito roubado principalmente nos séculos 16, 17, 18 também o Brasil ele tem muitos muitos é, eventos a qual ele também tem que pagar na questão da escravatura o Brasil tem muito ainda que pagar ao povo um, ao povo do norte e nordeste. O Brasil ainda tinha que, muito que receber uma indenização da Europa por todo o roubo que a Europa fez aqui no Brasil. O Brasil, ou seja, o Brasil tem uma balança que se você parar historicamente para pensar, há muitas coisas que o Brasil precisa receber como indenização e há muitas coisas que o Brasil tem que indenizar. Então imagine agora eu começando a pedir justiça a Deus para o Brasil. Senhor, traz justiça, cobra da Europa. Sheila, Deus te abençoe. Ah, Senhor, a França, ah, Senhor, Portugal, Espanha, Inglaterra, olha, onde a gente está chegando? Eu quero levar para o lado espiritual, tá? Até porque eu não sou jurista, não vou entrar aqui em, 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 em filigrana e em meandros da justiça aqui, mas estou fazendo de forma ampla para que você entenda como cristão. E aí você vai começar a clamar: Meu Deus, Senhor, e toda matança, e todo assassinato, e todo mas vamos lá. Ok, você está certo do ponto de vista daquilo que o Brasil foi roubado, tirado, assassinado, corretíssimo. Mas entenda: quem pede justiça tem que estar justo, justificado e alinhado. Quem pede justiça tem que estar justo, justificado e santificado. Você está quando pede justiça? Justo, justificado e santificado, justificado sempre estamos por Jesus, se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo, para nos perdar os pecados nos purificar de toda injustiça então justificado sou por Cristo é, sou justificado por ele, mas estou justo, quando Satanás vem falar de Jó, Deus Deus antecipa o seu o seu parecer sobre Jó, qual o parecer do sobre Jó? é, imagine, Satanás como um promotor, olhando para Deus e Deus assim, sim, ele é íntegro, reto, temente a Deus e desvia do mal Ainda assim, Jó passou por tudo o que passou. Por quê? Porque já tinha duas fragilidades. Não é legal Eu, eu antigamente falei legalidade, não. Mas já tinha duas fragilidades e que Deus queria acabar com essas fragilidades para que Jó se completasse num todo. Quais as fragilidades de Jó? Primeiro, seus filhos. Jó levantava de madrugada, oferecia sacrifício pelos seus filhos, quando seus filhos mesmo não sacrificavam nada a Deus. Ele senhor eu estou fazendo sacrifício aqui caso meus filhos tenham blasfemado beberam e fizeram coisa errada e eles bebiam a semana toda faziam festa senhor, se eles se eles de alguma forma blasfemaram com o senhor eu quero pedir perdão em nome deles e deus viu que os filhos de jó de forma alguma dentro do contexto histórico seriam boas pessoas porque o pai vigiava o pai o pai pagava pelos erros dos filhos o pai é, ele estava sempre no, no quesito jurídico ele tava sempre ele estava sempre é, é, sempre cobrindo os filhos ao invés de deixar os filhos pagar pelos seus próprios erros e pecados. E aí o que é que Deus faz? Primeira coisa que Deus faz, é, humanamente falando, é que eles percam seus filhos. É que Jó perca todos os seus filhos. Todos, nenhum ficou. Ficou a esposa. Olha que interessante. A esposa ficou. A Bíblia não diz que ela casou, que ele casou com outra mulher. se casou com a mesma esposa. Apesar de tudo, Jó manteve-se fiel à sua esposa. E sua esposa ficou com Jó. Então vamos lá. <coughs> Dois, Jó declara que tinha medo de ficar pobre e tinha medo de perder o respeito. Jó não tinha medo de ser pobre, Jó só temia a perda da sua posição, que ele era o pai dos órfãos, ele era o marido das viúvas, ele era o que as pessoas respeitavam. O paladar das pessoas colavam a boca até que Jó parasse de falar. Então Jó tinha duas fragilidades: uma de ego pessoal e uma no quesito dos filhos. O que Deus faz? Satanás veio pedir a Deus que deixasse pegar, roubar, destruir as coisas de Jó. E Deus fala não ele é íntegro reto também a Deus sem dia do mal mas tudo bem mas ele faz isso de balde ou em vão deixa eu tocar nele porque é, sempre se perguntaram por que, que Deus deixou Satanás tocar em Jó já que Jó era íntegro reto também a Deus diz sim porque apesar de tudo Jó tinha duas fragilidades vamos entender você que quer pedir justiça para alguma coisa você conhece suas fragilidades é isso que a gente quer ensinar no curso. Uma das coisas que a gente quer falar nos cursos, no nosso curso, justamente de regiões celestiais, é justamente sobre isso. Você não pode ter fragilidade na hora de pedir justiça. Porque Satanás ele te conhece. Uh, quando Paulo fala de astutas ciladas, são metodéias, né? metodologia, anotações. Vamos entender o que acontece. Vamos ver o que acontece. Você vai pedir justiça a Deus. OK, Deus vai operar a justiça porque você está reclamando, você está provocando a justiça. Mas entenda, Satanás também vai provocar o que ele entende que é direito dele. Como assim, Satanás é direito dele? Deus é justo. E ser justo não significa ser bonzinho. Não significa que Deus gosta Deus é justo. A justiça quando é feita, ela é feita até para o bandido. Não quer dizer que o juiz goste do bandido, do humiliante. Não quer dizer que o juiz gosta do traficante, mas ele vai na fria letra da lei e julga e diz: olha, o que é dele é dele, o que é do Estado é do Estado, o que é da acusação é da acusação, mas o que é da defesa é da defesa. Então Deus, mais do que um juiz humano, Deus é supremamente justo. Então até com Satanás Deus é justo. Ok? Vamos entender uma coisa. Gente, olha só. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Há muito tempo há muito tempo que eu não fecho o, o, o chat. Mas eu estou pensando algum tempo, já desde semana passada, eu falei, eu vou fechar o chat. Porque muitos de vocês ficam em conversa paralela. E acaba atrapalhando quem quer participar da, da, da resenha e tem necessidade é, de prestar atenção. Olá. Obrigado, Zé. De prestar atenção no tema. Tá bom? Eu mesmo. Às vezes leio coisas aqui que são importantes, que gostaria de responder. Mas vejo vocês falando, ora pelo fulano, Ai, faz isso, faz aquilo. Por favor, gente, se vocês querem conversar, faz um grupo, vá lá, bate um papão, conversa, ora um pelo outro. Aqui é uma falta de respeito vocês estarem falando de outras coisas, enquanto a gente está debatendo um tema tão sério, tão importante para cada um de vocês. Aí, se continuar assim, eu vou fechar o chat, faço a, a live, e vocês depois põem o um comentário embaixo, tá bom? Com muito amor e carinho, falo com vocês, sem, sem guerra, sem ira, sem. Só que vocês têm que ser maduros para parar com esse negócio de ficar conversando com conversa paralela. Lá no grupo é a mesma coisa. Para de ficar postando coisas que não tem nada a ver com o canal. Pelo amor de Deus, gente. Sejam maduros. Vocês acabam sem querer, de alguma forma, chateando outras pessoas que estão ali tentando prestar atenção ou querem fazer parte de algo. Tá bom? Estou pedindo isso com carinho, com respeito, com amor. Deus abençoe vocês. Então vamos lá. O que acontece. <laughs> Jó está ali, Jó está ali, passando uma situação que nem ele sabe, ele fala assim, olha gente, as flechas do Todo-Poderoso estão me transpassando, gente, as flechas do Todo-Poderoso estão me rasgando aqui, eu nem sei porquê, o próprio Jó não sabia porquê, mas olha só, ele, ele não sabia porquê, estava sendo provado, porque diz que em tudo, nem nisso Jó pecou, não blasfemou contra Deus. Que Satanás apostou o quê com ele? Ele apostou Deus, não apostou nada com ninguém. Mas o que, que Satanás apostou com Deus? Me dá, me dá legalidade, me dá liberdade para mexer com ele e vamos ver se quando ele perder os bens, perder filhos, perder tudo, a dignidade, quando ele perder tudo, vamos ver se ele não blasfema no teu rosto. E Jó graças ao bom Deus Deus conhecia o caráter de Jó a mulher de Jó é usada e com raiva porque ela estava com raiva ela como é que uma mulher é milionária uma mulher imagine gente Jó tinha de tudo cartão black unlimited os filhos tudo se fosse um dia de hoje né os filhos tudo com carro importado Casa de praia, casa de verão, casa de, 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 de serra, é, e viajava para Nova York, e viaja para Europa, e viaja para Israel, e viaja para tudo quanto é lugar, e, e sabe? E viaja aqui, vai aqui, vai ali, vai lá. O que acontece? Agora imagine você perder seus filhos, todos seus filhos, e ficar pobre, e ter um filho, e o um marido leproso. Vocês estão compreendendo? Agora como é que fica? Ela fala: amaldiçoa teu Deus e morre, é o que te resta, homem. E aí, Jó responde: como falas, uma louca qualquer, você está falando que você não sabe. Acaso Deus não pode dar o bem e trazer o mal? Acaso Deus não pode me encher de coisas e tirar as coisas? No eu este mundo, no eu voltarei. Deus deu, Deus tirou. Bendito seja o nome do Senhor. Então vamos entender que nem nesse momento Jó blasfemou, porque ele manteve uma integridade. E ela fala assim, ainda mantens a tua integridade? Sim, mantenho. A gente, para pedir justiça de Deus, a gente tem, tem, que, tem, tem que estar em integridade, gente. Por isso que eu digo, batalha espiritual... Há níveis que você pode ter falhas. Há níveis de batalha espiritual que você pode ter brechas. Há níveis de batalha espiritual que você pode ter fragilidade. Mas há certos níveis de batalha espiritual que você não pode ter falhas, não pode ter brechas, não pode ter legalidade e não pode ter fragilidade. Vocês estão entendendo isso? As pessoas dizem, eu quero aprender mais, eu quero subir mais. Mas olha só, eu não vou levar ninguém a subir degraus de batalha espiritual se ainda houver... É, eu não estou falando do teu passado, o teu passado não. Tu pediu perdão? Amém. Eu estou falando do presente e potencialmente futuro. Eu, eu, você entenda que é uma questão de não, não é. jejum é jejum oração, gente, jejum oração é ferramenta. Gente, não coloque tudo no jejum na oração. Jejum oração é ferramenta. Você tem que firmar está o meu coração a Deus, sentimentos, mente e coração. Isso aqui tem que estar voltado para Deus. O, a sua alma, o seu coração e a sua mente tem que estar voltada para Deus. Entenda, a, o jejum, a oração, o louvor, a leitura da palavra são ferramentas, são coisas que vão alimentando a sua a, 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 a sua intimidade, o seu relacionamento com Deus, mas acima de tudo também a sua a sua, a sua nova criatura, a sua nova criatura, o seu novo ser. Você para entrar, para você se aproximar de Deus, presta atenção. Eu quero que você entenda, assim, ó, Imagine você é... vou usar uma linguagem visual, imagine você com um casacão, com um sobretudo bota, calça né? camisa, camiseta por dentro, relógio mochila, então o que acontece Deus está na tua frente, sabe o que acontece conforme você vai andando com Deus só que você está saindo de um lugar muito frio, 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 um frio. Então você precisa de luva, de cachecol, de gorro. Você põe aquilo, então você vai como? Vai com aquela, aquela quantidade. Só que quando você começa a chegar perto de Deus, começa a fazer calor. É como se você tivesse saindo de uma região sombria, fria, e vai indo para frente do sol. E o que acontece? Quanto mais você chega perto desse sol. Mais calor vai fazendo. O que, que você vai fazer? Vai tirando o gorro, vai tirando o cachecol, vai tirando o casaco, vai tirando a luva, porque tá muito quente. Você começa a tirar tudo. Aí você já tirou o sobretudo, já tirou o cachecol, já tirou a touca, já tirou, mas tá muito quente. O que, que você faz? Você tira a bota, porque tá suando os pés, tá queimando tudo, você vai arrancando tudo, você está descalço. Daqui a pouco que é pouco você faz? Você tira a camisa, porque tá muito quente. Entenda? Até chegar um momento, que você não tem mais nada para tirar, você está nu. Ele só diz, então vou me queimar. Negativa, a diferença de Deus é essa. Quanto mais você se aproxima de Deus, mais você tira suas vestes humanas, vestes psíquicas, vestes de proteção. A gente se protege muito criando visões a nosso respeito. Criamos muitas ilusões a nosso respeito. Sabe, eu, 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 eu não tenho muito orgulho de muita coisa, mas uma coisa eu posso dizer para vocês: eu sou sincero. Porque quem foi lá em Floripa me abraçou, me viu como eu sou, me viu como eu prego, é a mesma maneira. Eu não tenho capas, eu tenho pouquíssimas capas para me cobrir. e... Pastor fala tanta coisa lá no canal, aqui ele não falou nada, aí ah, ele faz assim, não faz mais assim, entenda, eu não tenho capas, se você vier na minha igreja, você vai andar comigo, você vai conviver comigo, você vai comer comigo, você vai sentar comigo, não tem muitas capas, o problema é que às vezes a gente segue pessoas no YouTube, você não conhece a pessoa, não vai na igreja da pessoa, nunca tocou na pessoa, nunca viu de perto, nunca deu um abraço, nunca viu ela, sabe, nunca a viu no convívio, no dia a dia, Deus abençoe, Sheila. E você cria aquela. Oh, porque essas pessoas elas criam capas. Vocês estão entendendo? Elas criam capas é, é, de influencers. Eu não sou influencer nenhum. Se eu quero te influenciar, Quero lhe influenciar, influenciar para ir para o céu. Quero te influenciar a seguir Jesus. Quero te influenciar a ser alguém melhor. Mas não porque essa coisa de, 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 sabe, de criar várias capas. Então, quanto mais perto de Deus, mais transparente você tem que ser, porque essa transparência dá a você uma salvaguarda com satanás na questão da justiça. E se você é uma pessoa que infelizmente é irada, na sua ira, logo de cara na sua ira não operará a justiça de Deus. E não adianta fazer capa de bonzinho, capa de bacana, capa de homem de oração, de mulher de oração, capa de profeta, não adianta. Há muitas pessoas que vivem de capa. Se fazem de boazinhas, se fazem de espirituais, se fa... eu não estou falando de canal agora, não, de forma generalizada. Se fazem de inteligentes, sábias, se fazem, mas na verdade elas têm um outro objetivo. Toda essa capa, toda essa estrutura, toda essa, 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 essa visão passada para fora é para manter uma estrutura, é para manter o personagem. Vocês estão entendendo? E a gente tem que desnudar esse personagem. Todos nós temos o nosso personagemzinho. Todos nós. No, no início do canal aqui, disseram que eu era grosso. Nunca vi pastor assim. Que cara grosso. Pastor não tem que ser. Por quê? Fizeram pra você uma capa de pastor, o quê? Meu pastor amado. Pastorzinho? Qual pastorzinho? Aquele pastorzinho que. Ô, oh, minha ovelhinha. Deus te abençoe. Pastor tá aqui, tá bom? Oh. Meu irmão, isso é personalidade pessoal. Desculpe a redundância essa é a personalidade do cara da pastora, mas nem todos são assim pastorado não é um robozinho, o pastor não tem que ser igual a todo mundo isso aí é universal, é padre isso aí é Valdemiro, Valdomiro lá que todo mundo fala igual, outro dia eu tava ligando aí meu irmão, é o negócio tá difícil, viu? Olha rapaz Jesus ele tem que vir fazer a obra, e eu falei, pô Valdomiro é chato, quando olha pra televisão não é o Valdomiro no é branco. E Jesus nessa tarde, ele tem que, eu falei Jesus ninguém merece. Macedo não precisa falar nada, né? Macedo não precisa falar nada. E a maioria dos padres fala iguais né? Aquela coisa. Então, nosso Senhor Jesus Cristo ao entrar na Galileia, Cara, para, não tem modelinho. Deus não fez um moldezinho para pastor, para fulaninho, para fulaninha. Isso arrebenta você, você está criando capas. E a justiça, para você trabalhar com justiça, essas capas precisam ser desfeitas. Você entende isso? Para você operar em justiça, você precisa quebrar essas capas. Você não pode ter essas capas em justiça. Porque a justiça não é só ira, a justiça pode ser ira, a justiça pode ser misericórdia, ok gente? Nós precisamos entender que a justiça não traz só ira, só vingança. A justiça opera misericórdia. Poucas pessoas pararam pensar nisso, gente, é verdade. A justiça também opera misericórdia. E eu cito qual, qual, qual tipo de qual o tipo de situação? A de Sodoma e Gomorra com, com relação a a, a a Ló. Por que em relação a Ló? Porque, na verdade, você vai ver que Ló era sobrinho de Abraão, justo, era um homem de Deus, porém estava separado de Abraão. Ele saiu da cobertura de Abraão, lembre-se? Ló só foi o que foi porque ele estava debaixo da cobertura de Abraão. Meu irmão que destio, eu vou para lá. Tá bom, meu filho, vai lá, Deus te abençoe. Só que ele vai para uma cidade ímpia para uma terra totalmente é, devastada pelo pecado. E estando lá em Sodoma, ele está vivendo com o quê? Com um povo que está pecando há séculos, e um povo que está pecando e que está fazendo a taça de ira de Deus. Depois eu vou explicar sobre isso mais se a gente conseguir. Essa semana todo mundo falar sobre isso, né? Ou a, a, a provocação da justiça. A taça de ira está subindo, a taça de ira do senhor está subindo, e os caras não estão entendendo. Eles não estão entendendo como é que a coisa funciona. Aí o que ocorre? O anjo do senhor vai visitar Abraão para uma pra diversas situações, é claro, não só para uma, para diversas situações, e dentre elas ele falou, ah, não vou ocultar Abraão o que eu vou fazer. Eu não vou, eu não vou, eu não vou, eu vou falar para ele que tá acontecendo. Abraão, é o seguinte: eu tô para matar aquele povo lá e teu sobrinho tá lá. E Abraão fica desesperado. Não, não, mas que é isso? Poxa, pelo amor de Deus, não, não pode ser assim, não, senhor. É, mas se eu vai matar, eu vou matar. Eu vou destruir a cidade com todo mundo. Não, mas poxa, por quê? Não tem ninguém justo lá. Eu quero aplicar. Entenda agora. Deixa eu explicar para vocês o que é Sodoma e Gomorra. Deus fala assim, ó. Eu preciso aplicar justiça, porque justiça é também o quê? Justiça é também o quê? Misericórdia. E eu quero aplicar misericórdia. Eu não quero aplicar só ira. Eu quero aplicar, gostaria de aplicar misericórdia. Só que quando Deus olha para Sodoma e para Gomorra, não tem um justo sequer. Aí ele fala assim: e se tivesse 40, 50, por amor desses 50 eu aplicaria misericórdia? E se houvesse 40, mas não tem? E 40, por amor 40 e 30, e 20, e 10? Não há, só tem o seu sobrinho. Aí você diz assim: Poxa, então por que Deus não fez por amor a Ló, a esposa e as filhas? Porque vamos entender agora uma coisa em batalha espiritual. Existe a intercessão por identificação, aquela que a gente aprende. Meus pais pecaram, eu não vivi lá, mas por identificação, por ter o DNA deles, eu posso me identificar. Eu posso. Porque que eu posso entrar no mundo espiritual e falar de coisas do passado? Porque na verdade aqui nada é passado. Meu DNA carrega informação de 150, 300 anos atrás. Vocês estão entendendo? Muito sério, gente. Aqui tem DNA de 400, 500, 600, 800. É por isso que na hipnose as pessoas voltam e dizem que se viram tal isso, se viram mulher, se viram no Egito. Claro que se viram, porque tá pegando informações, fotos e vídeos no HD do DNA, tá? Isso vem o inconsciente é algo que, gente, duas coisas que o homem não conseguiu mapear, o inconsciente o fundo do mar. A neurociência, a psicanálise, a psiquiatria, a psicologia vai estudar, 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 estudar. Não. não existe vidas passadas, existe memória das vidas. Tá? Memória das vidas dos teus antepassados, não suas memórias passadas. Eu nasci em 1970. A memória que eu tenho a partir de 1970 passou disso. São memórias dos meus antepassados que são ativadas na hipnose e buscadas no campo, no, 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 no como é que diz? Buscadas ali no, no, oh meu Deus, deu branco agora no nome da palavra. Então, é dessa forma que a hipnose traz a pessoa se vê na idade média, se vê em tal lugar. Ela não se vê, ela vê o seu parente. Porque tudo que você vê, tudo que você ouve, tudo que você faz está gravado. Gente, a nossa cabeça é o maior HD do mundo. Você não tem memória passada, você tem memória dos antepassados. Presta atenção, discorrido, Então, no nosso HD, a nosso cérebro é o maior HD do mundo. Tá? Tudo está gravado no DNA. E é passado. A gente faz um backup pro filho, gente. A gente faz o um backup pro filho, o filho faz o neto, aí o filho faz de você para ele, e o filho faz das vivências dele do pai, do avô, faz para o neto. Ou seja, aquele neto tá pegando as vivências do pai, do avô, do bisavô, do trisavô, por isso que eu digo é uma pirâmide de cabeça para baixo. A última geração, ela tá com, ela tá com, ela tá com, ela tá ali com todas as informações, só que está tudo no DNA guardado no seu inconsciente. Quando o hipnólogo ativa isso e faz com que cadeias neurais em sentimentos, ela vai, ela vai buscar, tanto que ela não sabe o que vai vir. Ela não sabe o que vai vir. Aí diz que é a reencarnação, que no século tal. Eu fui, você não foi nada, você não foi nada no século passado, você não foi nada mil anos atrás. Você só através da hipnose acessou uma informação de um parente longínquo porque está dentro de você. Isso é um processo de genética, genoma. Isso é um processo de cadeia genética. Isso é um processo de heranças no DNA. Heranças por quê? Ah, mas por que eu tenho essas imagens, esses sentimentos do de uma pessoa que eu nem conheci, porque existe uma coisa chamada evolução da espécie, evolução intelectual e evolução fisiológica, biológica, para que você e eu possamos evoluir nesse novo tempo e a humanidade perder uma série de coisas que tinha lá atrás e começar a ganhar as novas. Por que, que temos a tecnologia? A tecnologia é a expertise de todos os entendimentos do passado chegando para o futuro. Por que que Daniel profetizou que no futuro teria o acúmulo da ciência, o avançar da ciência? Porque toda a ciência ciência do passado veio nos levando para a ciência do futuro até chegar hoje onde nós estamos chegando consciência é, inteligência artificial consciência artificial é, internet vocês estão entendendo nada é feito por um acaso nada é feito por um acaso então vamos lá voltando aqui você vai entender que uh, por que, que Deus por que que Deus não não, não não poupou Sodoma e Gomorra por amor a Ló, porque Ló não era de lá. O DNA de Ló não tinha nada a ver com Sodoma e Gomorra. Então, por que que Deus? Essa é uma resposta que muita gente pergunta, pastor. Mas poxa, será que Deus não podia salvar Sodoma e Gomorra por amor de Ló, por amor da esposa de Ló, dos filhos de Ló? Sim. Só que se Ló fosse nascido ali, tivesse o DNA dali, ele poderia pleitear sim. A salvação, porque ele era um justo, mas Ló não era dali, Ló era estrangeiro, ele não podia nem se identificar com os pecados ali. Vocês estão entendendo isso no mundo espiritual, gente? gente isso aqui é, é uma pequena é uma pequena aula de justiça do reino de Deus, como funciona a lei no mundo de Deus. Priscila, poder pode, Priscila, mas você tem que chegar num nível de sabedoria, intelectualidade, conhecimento de Deus muito grande, que a maioria. Eu não conheço ninguém que possa fazer isso hoje. Eu não faria hipnose, pelo amor de Deus, não cai nessa constelação familiar, cuidado, porque assim, assim como você ativa uma memória nuclear, chamada de memória nuclear, está no seu DNA e traz, uh, e traz uma uma memória que não é sua, interessante. Essa memória não é sua. Você ativou, mas ela nunca foi sua. Ela é uma, uma memória que foi colocada em você. É como eu falei, é como pegar um. você fazer um backup, jogar no HD, e quando você abrir o computador, não, você não produziu aquele livro, você não produziu aquela arte naquele computador. Você produziu em outro computador que está vindo no HD e vai abrir no seu computador. Ok? É assim que funciona. E aí, o que acontece? Por que, que os judeus perguntam? Quem foi que pecou? Este ou seu pai? Nem este, nem seu pai, nem seus pais. Mas foi para que a glória de Deus se manifestasse na vida dele. Porque os judeus já tinham entendimento disso. Ló não podia salvar aquela cidade porque ele não tinha o DNA naquela cidade. Ele não podia se identificar. Ele estava ali como estrangeiro. Então Deus falou assim: não há um justo naquela cidade. Não tem como. Entenda: esse é o princípio do sangue de Jesus sobre nós. No sangue está a alma. A Alma é vida. Jesus, quando morre, ele derrama sangue. Derrama sangue todos os dias. É um, é, um, é um derramamento de sangue metafísico. O que faz o nosso sangue mudar, a nossa alma mudar, é a influência de Jesus. Quando nós recebemos, por que, que só podemos receber Jesus pelo Espírito Santo? Porque é o Espírito Santo que faz essa transfusão. Ninguém pode fazer essa transfusão. Quem, trans, quem faz essa transfusão do sangue de Jesus para o sangue de José Maurício é o Espírito Santo. Quando eu permito. É de glória em glória, de dia em dia. Vocês estão entendendo isso? Ok? Então, vamos compreender. Renata, você está chegando aqui agora no canal, filho? Não, parece que a Renata chegou ontem. Você não me acompanha, não, filho? Eu estou usando minha, tô usando Bíblia, não, tá certo. Então vamos lá, gente. Como é que você entende essa questão aqui? Invocar a justiça sem ser justo. E chegou-se dizendo, destruirás também o justo com ímpios? Porventura houver cinquenta justos na cidade, destruirás também e não pouparás o lugar do caso dos cinquenta justos que estão dentro dela? Longe de ti faças tal coisa que mates o justo com o ímpio, que o justo seja com o ímpio, longe de ti seja. Não faria justiça o juiz de toda a terra? Então disse o Senhor, se eu em Sodoma achar cinquenta justos dentro da cidade, pouparei todo lugar por amor deles. E aí Deus vai, não acho, não tem, não tem, não tem, não tem. Não tem, não tem. Você vai vendo que vai diminuindo 40, 30, 20? Não tem. E aí você vai com, começando a entender o que funciona como justiça para Deus. Justiça para a igreja, porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé. Como está escrito, mas justo verá pela fé, porque do céu se manifesta a ira de Deus sobre toda a impiedade e injustiça dos homens que detêm a verdade em injustiça. Preste atenção nessa frase. Deter a verdade em injustiça. Porquanto, que Deus se pode conhecer nele, se manifesta porque Deus lhe manifestou. Porque as suas coisas invisíveis desde a criação do mundo, tanto seu eterno poder como a sua divindade, se entendem e claramente se veem pelas coisas que estão criadas, para que se fiquem inexcusáveis. Porquanto, tendo conhecido a Deus, não glorificaram como Deus, nem lhe deram graças. Antes, seus discursos desvaneceram. E seu coração insensato se obscureceu, dizendo se sábios tornaram-se loucos. Gente, olha o que Paulo está falando aos romanos na relação daqueles que conheceram a Deus e estão como loucos, se estão criando para si. Paulo fala isso a Timóteo também, Paulo vai falar isso aos Gálatas também. Ele está falando o seguinte: pessoas que serão julgadas, os cristãos, os crentes, aqueles que deveriam estar entendendo, compreendendo a manifestação da graça de Deus, mas agora fizeram o que para se tornaram. Um Loucos, porque o seu coração insensato se obscureceu de um conhecimento que não existe, ou achando que estavam fazendo coisas boas e justas assim, porque as suas coisas invisíveis da criação do mundo, tanto seu eterno poder como a sua divindade, se entendem, e claramente se veem pelas coisas que estão criadas, para que eles fiquem inescusáveis, não há como acusar. Mas, porquanto, tendo conhecido a Deus, não glorificaram como a Deus, não lhe deram graça antes do discurso de Janel só tendo conhecido a Deus, não é o ímpio, o ímpio ouviu falar de Deus. Okay? Mas essa carta não é para ímpio, não. O ímpio ouviu falar de Deus. Aquele que deveria ter equidade conheceu a Deus. Por isso que aos romanos diz assim, uh, o, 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 romanos não, aos hebreus que diz assim, é, é, é impossível que Cristo morra pela segunda vez. Não, Renata, tudo bem, querida. Amém, Deus te abençoe, tá bom, querida? Fique em paz. Então, vamos lá. É, é impossível... Que Jesus morra duas vezes pela mesma pessoa, que essa pessoa se arrependa duas vezes por Jesus. Vocês estão entendendo isso, gente? Há uma compreensão sobre essa perspectiva: de que a justiça para a igreja ela virá. Não porque Deus quer se vingar da igreja, Deus não vai se vingar da sua noiva. Agora Deus será justo. que mais? Ousa algum de vós, tendo algum negócio contra o outro, ir a juízo perante justos, os injustos, e não perante os santos? Não sabeis vós que os santos são de julgar o mundo, ora, se o mundo deve ser julgado por vós, sois porventuras indignos de julgar as coisas mínimas? Não sabeis vós que havemos de julgar anjos, quanto mais as coisas pertencentes a esta vida? Então, se tiver de negócios em juízo pertencentes a esta vida, pondes para julgá-los uh, os que são de menos estima na igreja? Para vos envergonhar, o digo: não há, pois, entre vós sábios, nem mesmo o que posso julgar entre seus irmãos? Mas o irmão vai a juízo contra o irmão, e isto perante infiéis. Gente, Paulo aqui já está trazendo uma outra situação em Coríntios, que estava vendo naquela igreja pessoas processando as outras dentro da igreja, quando poderia entrar em acordo, para que não houvesse litígio. Olha que Paulo está falando tanto em Romanos como em Coríntios. Nós que conhecemos a Deus temos que ser justos. É obrigação. Vamos vamos eco? É obrigação. Ué, por que, que não entrou? Ah, vai entrar agora. É obrigação, porque eu não quero entrar, só porque eu tô pedindo eco. Ah, também não é aqui, né, maneiro? Está tá falando errado. É obrigação do crente ser justo. Peguei tudo errado. É obrigação do, gente, do crente ser justo, gente. Você não se pode, você não pode se sentir bom porque é justo. Não, eu me sinto muito melhor porque agora eu pratiquei justiça. Não, você não tem que se sentir melhor. Você tem que ser natural. Abraço, meu querido pastor Paulo Ricardo. Ô, oh, Jesus lindo e maravilhoso. Você entende isso? Ser justo não é elogiável, ser justo é ser certo. Cara, esse negócio de não, mas eu sou justo. Não, e daí? Não, é. Ser justo pronto. Acabou. Porque a justiça para a igreja vai ser pior que a do mundo, hein? Preste atenção. A justiça para o mundo ela virá <laughs> a justiça para o mundo ela virá com peso. A justiça para a igreja virá com outro peso. Vocês estão compreendendo isso, gente? Vou você Luara, só chamar que a gente vai, vai pro Brasil todo, Curitiba, de Yapo Chuí Vamos quebrar alguns paradigmas. Ser justo não é ser bom. Justiça para mim é como disciplina. Disciplina não é o que eu gosto, disciplina é o que eu preciso. Ser justo não significa que eu tenho que fazer coisas que eu gosto. Ser justo significa que eu tenho que fazer coisas que são justas. Mas aquele ímpio... Justiça. Ah, mas meu irmão, justiça. Mas esse vizinho, justiça. Mas ele fala assim, justiça, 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 justiça. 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 Acabou, acabou, acabou. Justiça, não tem tempo de correr, acabou. Justiça, justiça, justiça. Vamos entender aqui, gente. Vamos pro, vamos pro... A ira de Deus é juízo. Eu não vou entrar. Amanhã eu entro nisso com mais. As taças, eu não vou ler todo o texto que é longo. Muita gente fica vibrando. A ira de Deus, os irados, os iracundos. Os iracundos Gospel. Quando a ira de Deus está na via, Deus é amor, Deus é amor, mas é fogo com ó, o fogo consumidor em chaboca. Quando fala Deus é amor, sai é assim, Deus é amor, Deus é amor, Deus é fogo consumidor. Fico só de olho nessa turma. Quando vier o Dedão, o Dedão riste. Quando vier a ira de Deus, hum, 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 eu fico só olhando para essa turma não sai uma palavra de amor da boca fala justiça amor esquece os iracundos gospel é, é uma coisa linda é uma coisa linda diabo bate palma e ri esse é dos meus vai ah, meu filho, vai lá, vai lá legalista vai legalista e geralmente os legalistas têm rabo preso com Satanás. Todo legalista, toda legalista tem uma vida imunda. Todo legalista tem problemas. Fala do casamento dos outros, mas seu casamento é tá falido. Fala das finanças dos outros, mas sua finança é uma bagunça. Fala dos filhos dos outros, mas seus filhos não, não os respeita. Todo legalista, na verdade, ele não sabe, mas Freud explica. Jung também. Eles estão mandando recado para si próprios através do inconsciente. Sabia disso? Tá pregando para si próprio, mas não sabe. Vai te consertar, Sérgio. Você entende isso? Essa turma da, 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 da tribo dos iracundos, é, mas a tribo dos iracundos gospel. Esses iracundos gospel que mandam todo mundo pro inferno. Presta atenção, uma coisa é você me em justiça. Quem vive em justiça não precisa fazer juízo presta atenção. Quem vive em justiça não precisa fazer juízo, porque a própria justiça, em verdade, protege o que vive em justiça. Vamos lá para terminar. Porque em verdade vos digo que até os céus e a terra passam, que até que até o céu e a terra passem, nenhum jota ou tio jamais passará da lei, sem que tudo seja cumprido. Qualquer, pois, que violar um desses mandamentos, por menor, que seja assim, ensinar aos homens, será chamado de menor no reino dos céus. Aquele, porém, que cumprir e ensinar, será chamado de grande no reino dos céus. Porque eu vos digo que, se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, de modo nenhum entrareis no reino dos céus. Ouviste o que foi dito aos antigos? não matarás, mas qualquer que matar será réu de juízo. Eu porém vos digo que em qualquer que sem motivo, sem colerizar contra seu irmão será réu de juízo. Eita Jesus! E qualquer que disser seu irmão raca, será réu do sinédrio. E qualquer que disser louco, será réu do fogo do inferno. Portanto, se trouxeres a tua oferta ao altar e aí te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa ali diante do altar a tua oferta e vai reconciliar-te primeiro com teu irmão. Depois vem e apresente a tua oferta. Jesus traz um, senti um sentido de justiça muito poderosa na graça. Se você trouxer uma oferta ao altar e aí te lembrar que teu irmão tem alguma coisa contra você, não é você contra teu irmão, preste atenção. Se você se lembrar que alguém não gosta de você, tem algo contra você, deixa a oferta onde está. O sacrifício, no caso, vá lá, te reconcilia com teu irmão. Depois a oferta para Deus. Por que isso? Porque a tua oferta virá sem ser justificada. Lei, graça, justificação, sacrifício, cordeiro, bode, sacerdote perdeu o sentido. Não tem valor. Vocês estão compreendendo, gente, como invocar a justiça de Deus? Amanhã vamos, amanhã vamos falar sobre ira, justiça, de uma maneira mais profunda. E aí vamos lá para eu fechar a resenha aqui com vocês. A gente fechar essa resenha hoje. Você precisa da justiça de Deus, então você tem que manifestá-la e não invocá-la. A ira de Deus, as pessoas confundem. Quando você vai em escatologia, você vai entender o que é. Ira. Não peça a ira de Deus, pelo amor do Senhor. Crente! Crente! o oh crente! Não peça a ira de Deus nunca. O que é isso, pastor? Não peça a ira de Deus nunca. Você vai de ralo com todo mundo, seu idiota. Desculpe que. É dessa forma que eu marco vocês. Eu vejo que aquele... a ira de Deus. Ah, fala com ira. Eu, eu queria essa boca cheia pra falar do amor de Deus, a graça de Deus, a misericórdia de Deus. Não, mas a ira de Deus. Quando a ira de Deus se manifestar, você desaparece, tonto. Você já viu o que aconteceu aqui com os sete cálices de ira de Deus? Tu já, tu já leu. Você já leu o que aconteceu, o que vai acontecer com as sete taças de ira de Deus? Você sabe o que é a ira de Deus? A ira de Deus é o um martelo batido, Zé Mané. Enquanto o martelo não bateu, há é esperança. Enquanto o juiz supremo não bateu o martelo e falou porque ele não volta atrás, preste atenção. Enquanto ele não deu juízo, você e todos que te cercam, a gente pede ira de Deus. Esquece que vai atingir a to... é um tsunami, é um tsunami espiritual. Atinge tua mãe, teu pai, teu irmão, teu sobrinho, pessoas que você ama. A pessoa que pede a ira de Deus, ela primeiro não é espiritual, segundo ela não é tratada e terceira é egocêntrica. Justiça. Não, não é nem pedir a justiça, gente doce. Aprenda uma coisa. Você, você, você é cristão? Não, se você é cristão, você não vai pedir justiça de Deus. Não, cristão não pede justiça de Deus. Não, nem misericórdia. Gente, aprenda uma coisa que agora. Na graça, na graça. Na lei pedisse justiça. Na lei pedisse-se misericórdia. As misericórdias do Senhor são a causa de nos ser consumidos. Na lei havia sacrifício para que se a justiça cumprisse em nossas vidas e viesse a misericórdia pelo sacrifício. Ó, justiça, sacrifício, misericórdia. Justiça, sacrifício era o tripé. Justiça, sacrifício, misericórdia. Na graça você é! Gente, olha o que Hebreus 11 diz: Hebreus 11 diz que não era pregoeiro da justiça. Pedro falou que Noé foi o agente da justiça. Só que você é no capítulo 11 de Hebreus também. Quando chega o 12, portanto, nós que estamos cercados de tão grande número de testemunha, corramos para a carreira que nos está proposta desvincem de todo o pecado que tão tenazmente nos assedia. Você não pede justiça na graça, você manifesta através de você. Aí que pegou para tu, crente. Sabe por quê? Deus não fará justiça a não ser pela sua igreja. É por isso que Pedro e Paulo, se vocês não sabem fazer justiça, como é que vocês vão julgar? Vocês não estão entendendo? Deus fez vocês sacerdotes e juízes. Vocês não são mais agora, quaisquer pessoas. Deus colocou a estola de juízo em vocês, como eu, vocês têm que aprender a julgar. Então não peça justiça se vocês não são justos. Não peça justiça. Vocês têm que manifestar justiça através da vida de vocês, na graça. A justiça não vem se não manifestar na vida do crente. Na graça, a justiça é você. Na graça, a justiça está com você porque você foi justificado. Ninguém na lei foi justificado. Vocês entenderam? Na lei, as pessoas tinham que pedir justiça. Na graça, não. Quando você pede justiça, Deus olha para você e diz assim, ei, manifesta a justiça. Ah, você não quer justiça, quer vingança. Cuidado. Se você pedir vingança de Deus vem ira. Vai sobrar para todo mundo. Vai sobrar para todo mundo. Não peça a ira de Deus nunca. Se uma coisa Deus tem que manifestar por conta dele, Apocalipse, até quando, Senhor, não vingarás o nosso sangue? Até quando? Olha, olha, os santos que foram que foram mártires debaixo do trono de Deus, até quando não vingarás o nosso sangue, Senhor? Até quando? Eles estavam salpicados com, com, com sangue. O senhor fez o quê? Ouviu a eles? Não. Deu ordem para trocar as vestes deles. Ele esperem mais um pouco. Não pertence a vocês a ira. A ira é minha. A vingança é minha, não é de vocês. Não adianta pedir. É inerente à minha autoridade, à minha soberania. Ok, gente. Nesse momento aqui eu digo, não peça a ira de Deus. A ira de Deus é juízo. A ira de Deus é justamente quando ele vai agir. Aí, por que, que eu estou pedindo justiça e não está acontecendo nada? Porque você não é justo. Noé foi pregoeiro da justiça antes da lei. Aprenda com Noé. Quando você é pregoeiro da justiça, a justiça se manifesta através de você. O que, que Elias faz? Assim digo eu, em cuja presença do Senhor me encontro, segundo a minha palavra. Quando ele falhou, Deus falou assim: cara, tu não tá entendendo quem é você, né, Elias? Tá deprimido por quê? Ou a gente aprende a viver na graça, a gente entende o poder, o poderio que Deus nos deu na graça, ou você ser sincero: é por isso que muita gente gosta da lei, gosta daquele culto pentecostal legal, bem legal, bem legalista. Todo... A mensagem vai de Gênesis a Malaquias. Não passa de Mateus. Hum, de... Se você vê um pastor pregar de Mateus pra lá, não, não, não. A gente tem que pregar sobre Sansão, Elias, Eliseu. O negócio é pregar aqui no Antigo Testamento, irmão. O Antigo Testamento nos traz os heróis da fé. O Antigo Testamento nos traz o Batman, o Superman. Nos traz aqui um Homem de Ferro, o Toro, o Hulk de Jeová. Os caras não passam da fronteira, já notou? Vamos abrir a nossa Bíblia em Ezequiel. Aí tu vai no outro culto. Vamos abrir a nossa Bíblia em Isaías. Vamos abrir... Pô, meu irmão, tu não conhece as cartas Paulinas? Não? 14 cartas Paulinas, mais ainda as Petrinas, mais as Joaninas, mais Hebreus, você não conhece nenhuma, mais as de Tiago, você não conhece nenhuma dessas cartas? Aí esse cara quer pedir justiça. Não vai acontecer. Nunca. Porque ele tá pedindo algo que deveria estar manifestando nele. Gente, Deus abençoe vocês. Mais uma vez, agradeço ao pastor Paulo Ricardo, pastora Vilma, ao Pedro Paulo, ao Felipe, pastor Narciso Parisota missionário Noeli, lá no início agradeci, Lucas e Natália, Hugo e Mara, Deus abençoe, Franciele Santos, Deus abençoe também o Manelzinho da Ilha, Ricardo e Anela, Deus abençoe a cada um de vocês, um abraço ao pessoal de Floripa muito agradecido pelo carinho, pelo amor que vocês demonstraram, tá bom, gente? Deus abençoe tremendamente. Amanhã temos mais. Vamos falar sobre a ira de Deus, mas aí, você vai ter que, aí você vai entender a justiça e a ira. Como manifestar a justiça de Deus? Amanhã vamos dar continuidade. Aqui é hoje só para você compreender o que é justiça, o que é misericórdia, o que é ira, o que é como você invoca a justiça de Deus. Você vai entender como é que ela se manifesta na tua vida amanhã, tá bom? Amanhã estamos juntos, no nome de Jesus. Hoje, às 20 horas, lá no canal da Igreja Batista Palavra Viva, temos a nossa oração de terça-feira, sempre buscando a Deus com todo o empenho, com todo o calor, com toda a direção do Espírito Santo. Vamos orar? Pai bendito e amado, obrigado por esse tempo, obrigado, Pai, por estarmos aqui. Ainda convalescido no corpo, na mente, mas o nosso homem interior se renova a cada dia. Obrigado, Pai, pelas instalações da nossa empresa, obrigado pelo ministério, obrigado pelos meus irmãos, obrigado pela plataforma, apesar de tudo. Obrigado por cada pessoa que, Pai, manifesta carinho, respeito, gratidão a nós. Obrigado por cada irmão, cada irmã aqui, ó oh Deus, que está conosco. Muito obrigado. Nós te adoramos, nós te exaltamos, nós te bendizemos. Agradecemos pelos aniversariantes, Senhor, da saúde, da paz, liberta, cura, manifesta poder, sim, meu Deus. Ai, desculpa, Pai. Manifesta poder, nós assim te adoramos te agradecemos no nome de Jesus, amém. Perdão, perdi até o rebolado da oração, porque tinha algo para falar com vocês. Para aí, dois minutos, quem saiu já era. Nós vamos começar a campanha de oração de 40 dias. 40 dias de oração. Eu tinha preparado o um vídeo lá do aeroporto, vou colocar para vocês lá no canal de Amores, vocês vão entender o que, que é. É. Ontem aconteceu algo que eu vou contar para vocês, quando eu tiver pronto para contar, só eu e minha esposa sabemos, mas ninguém sabe. Mas eu vou contar o que Deus fez ontem conosco lá no aeroporto, o livramento que Deus nos deu, grande, mas muito grande, não foi pequeno não. E eu quero convocar vocês a entrar nesse propósito, por isso que eu, tô, eu não sei, dá a impressão, poxa, o pastor quer ganhar dinheiro, tá querendo dar curso, não, eu quero, eu quero preparar vocês para entrar na graça, por quê? Eu não posso conduzir vocês em níveis de oração de justiça e, e, e de retidão de Deus sem que todos nós estejamos prontos. E isso tem que ser paulatino. A gente tem que estar preparado para pedir a justiça de Deus, para manifestar a justiça de Deus, para trazer Deus sobre o nosso país, sobre a nossa casa, sobre a nossa família. Então eu gostaria muito que você se preparasse para um tempo nós vamos gerar um tempo está vindo um seminário mês que vem. Nós vamos gerar um tempo de manifestação através da oração, da intercessão no mundo espiritual, para que a gente possa ser ressarcido. Deus falou comigo uma coisa muito tremenda há um mês atrás. Ressarcimento dos tempos, ressarcimento espiritual, ressarcimento de coisas que foram roubadas de Deus. A gente falou sobre heranças, né, lá do teu avô, até a penta pentavô, coisas que você hoje não tem porque te tomaram há 100 anos atrás, há 150 anos atrás. Mas mais do que isso, a nossa nação, ela hoje é um ponto de resistência, não só na América do Sul, mas em quase todo o mundo. E o Brasil precisa ser a nação que faz a diferença. Não só na política, mas principalmente no Evangelho. Então é tempo da gente orar, é tempo da igreja cair em prantos na oração e buscar com o conhecimento adequado, o conhecimento devido do mundo espiritual. Eu tô sendo muito atacado por isso, muito. Vocês não têm noção do nível de ataque, eu tô, tô assim espantado. Eu não me lembro, tem muitos anos que eu não sou atacado dessa forma. É na mente, é na saúde, é no veículo. Pastor, não é retaliação, não, não tem retaliação, não, meu querido. Graças a Deus, é ataque mesmo. Eu tô sendo contra-atacado. Então eu peço muito, vocês não orem por mim, não tô, ah, vou orar pelo o senhor, não, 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 calma, não é isso que eu tô pedindo. Não. Preparem suas vidas, preparem seus corações para a gente entrar no nível de batalha, no nível de conhecimento e entendimento, tá bom? Fica ligado que eu vou estar sempre passando para vocês algumas coisas e a gente vai com isso buscando o melhor de Deus. Tá bom? Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Boa tarde. Bom almoço para quem já almoçou ou não almoçou. Deus abençoe vocês. aguarde aí que a gente vai nos canais, a gente vai estar se comunicando, tá bom? Graça, paz e prosperidade sejam da parte de Cristo, o nosso Senhor. Amém.